Guilherme Colares, Erosão. Impressão que minhas botas não conhecem mais meus pés. Não estes meus pés de hoje de amaciar chinelas e sapatos, mas sim meus velhos pés, aqueles que sabiam de mangueiras no seu mistério de irmãos da pedra moura. Aqueles que sabiam de cercados, como nau singrando a terra preta nessa eterna mortandade dos arados, renascendo em cada sol de espiga loura, loura. Aqueles que ainda trazem nos garrões os sulcos esculpidos dos caminhos, e que eram couros de anca, desafiando as picanas inclementes dos espinhos. De fato, estes pés já não conhecem nem repartem do universo atemporal de minhas botas. Estas botas riscadas das esporas, talvez as mesmas do retrato do tocaio, que de tão vaquianas até parecem filhas das botas de meu pai ou meus avós, que vestiram estes pés e estas cambotas que me trazem de família, de tão tortas, esta equestre herança que restou em nós. Estas pobres mãos já não sabem mais de cordas e de cabos, e nem tocam sinfonias com machados nos teatros de lenheira e picador. Já não sabem mais de bolhas e de calos, e de socos em queixadas de cavalos, ou de cavalos e tesoura e arreador. Já não sabem mais de laços e de rédeas, ou de touros, chimarrões e de baguais. São vaquianas de teclados encordoados, e canetas e botões, livros, jornais, são escravas a gritar por alforria nos grilhões da palavra e da poesia, neste mundo de progresso de papéis. Foram feitas estas mãos do mesmo barro que compõe e que entranhou-se nos cercados destes sulcos que restaram em meus pés. E pés, e mãos, e botas. São, enfim, todos iguais à alma de quem viu suas andanças, sulco a sulco, estrada e sonho, relegada a um novo rumo de imprecisas caminhadas. E um abandono de andar longe nas lembranças.